Partida Korchnoi contra Judovicic, jogada em Leningrado, 1967. Korchnoi começou com D4, Judovicic jogou E6. Então Korchnoi resolveu transpor para uma posição de E4, abertura de peão do rei, e estamos aqui na defesa francesa. Depois de D5, Korchnoi optou pela variante Tahache, que é considerada mais posicional que cavalo C3, evita a cravada, bispo B4, levaria C3. O mesmo não acontece com a resposta cavalo C3, que as brancas têm que contar com a cravada aqui em bispo B4, uma das linhas mais complicadas da francesa. Depois de cavalo D2, as pretas jogaram cavalo F6, Korchnoi seguiu com E5, cavalo de FD7. Aqui ele jogou C3, poderia jogar com bispo D3 ou F4, mas ele está ainda segurando essa informação, não está definindo. Isso deixa o adversário um pouco na dúvida o que vai seguir. C5, e aqui ele joga com cavalo de GF3. Ele não joga nem o bispo D3 e nem o F4. Mas cavalo de GF3 envolve um sacrifício de peão, como vamos ver na partida. Cavalo C6, bispo D3. A posição mais comum que acontece na Tahache é com um cavalo de G sendo desenvolvido por E2, deixando a casa F3 para o outro cavalo, reforçando bastante o ponto D4. Mas aqui seguiu dama B6, e nesse momento Korchnoi vai sacrificar um peão. Esse gambito passou a ser conhecido como gambito Korchnoi. Depois de roque, C toma D4. C toma D4, está entregando aqui o peão de D4. Depois de cavalo toma D4, dama toma D4. As brancas entregaram um peão de D4, mas conseguem defender o de A5, com um ganho de tempo na dama. Cavalo F3, defende A5, dama B6. Agora Korchnoi jogou dama A4 e a ideia é passar a dama para G4, com grande pressão na ala do rei. Então o antídoto é jogar a dama em B4, impedindo essa manobra. Korchnoi volta para C2, já tem uma pressão em H7, mas em geral as pretas propõem troca de damas, mesmo entregando o peão de H7. O não aconteceu aqui na partida. As pretas jogaram H6 e aí o Korchnoi simplesmente ganhou um tempo na dama com o bispo D2. A dama voltou para B6 e torre de AC1. Então, com o sacrifício de peão, Korchnoi acelerou bastante o seu desenvolvimento, está com o rei seguro, enquanto o rei das pretas ainda está no centro e o desenvolvimento ainda bem precário, as peças ainda em suas casas iniciais. Bispo E7 conseguiu desenvolver uma peça. Korchnoi volta a dama para A4 e agora a manobra de transferência da dama para G4 não pode mais ser evitada com dama B4, porque o bispo de D2 está atuando nessa casa. Então, Judovicic jogou dama D8 e aqui Korchnoi seguiu com torre C2. É um plano simples de dobrar as torres na coluna aberta. Judovicic, preocupado com o roque, levar aqui um dama G4, ameaçando o bispo H6. Se G6 pode haver um sacrifício, então ele nessa posição jogou rei F8, um lance bem cauteloso, mas deixa o rei no centro. Torre de FC1 completa aqui a ideia de dobrar as torres na coluna C. Aqui as pretas jogam cavalo B6, atacando a dama, e Korchnoi já estava mesmo com a ideia de jogar dama G4. Aproveita o momento que está sendo atacado e coloca a dama numa posição ativa. Bispo D7, aos poucos as pretas vão concluindo o desenvolvimento, mas a posição das brancas já é muito ativa. Bispo A5 cravando o cavalo. Torre C8 tenta aliviar com as trocas. Korchnoi troca um par de torres. Torre toma C8. Bispo toma C8. E agora um lance muito bom. Bispo B4, apesar de estar com peão a menos, é interesse trocar o bispo de casas pretas. Que depois de bispo toma B4, dama B4 xeque, e se dama E7, seguiria dama A5. Um lance que incomoda muito, porque está tomando aqui o peão de A7, não pode jogar A6, porque caiu o cavalo. Então, depois de bispo B4, as pretas jogaram G6.
E agora vai começar o momento mais bonito da partida, onde vão surgir temas táticos e combinações. Primeiro, uma cravada em X, dama H4. Muito interessante observar a ação dessa cravada, tanto nesta diagonal como na outra. Nenhuma das peças, nem a dama de H4 e nem o bispo de B4, podem ser capturados. Então, nessa posição, Ludovici jogou G5. E aqui mais combinações, mais temas de cravada. Cavalo toma G5, o peão de H está cravado e o bispo de E7 também está cravado. Então o peão de G5 estava realmente de graça. E a outra variante, bispo toma B4, seria perdedora devido a cavalo toma E6, um duplo, e a dama está atacando a dama de D8 também. Então não adianta capturar o cavalo, porque as brancas ganhariam muito material. Então, depois de cavalo toma G5, aqui Ludovici jogou o rei E8, descravando o bispo, já ameaçando o bispo toma G5, mas é uma continuação praticamente perdedora. Melhor seria rei G8, com a mesma ameaça de bispo toma G5, depois de bispo toma E7, dama E7, o cavalo está atacado, teria que voltar e haveria troca de damas, apesar das brancas manterem uma vantagem. Com torre na sétima, avanços aqui de peões na ala da dama, teriam ainda uma pequena vantagem nessa posição. Seria sem dúvida uma melhor continuação. Mas depois de rei E8, Korchnoi vai aproveitar brilhantemente. Primeiro ele dá um xeque em B5, praticamente forçado o bispo D7. Se cavalo D7, seguiria bispo E7 e a dama está presa à defesa do bispo de C8. E tomar de rei seria deixar o rei exposto aí a descobertos de todo tipo. Por exemplo, cavalo H7 ou cavalo E4. Então, depois do xeque, as pretas jogaram bispo D7. E aqui, Korchnoi vai rematar brilhantemente. Um lance que vale a pena você parar o vídeo e tentar acertar. Então, você viu o cavalo toma E6. O bispo está cravado, não pode capturar. O bispo de B4 não pode ser capturado, porque seguiria dama D8 mate. Melhor que capturar a dama, simplesmente ganhar a dama. Depois de cavalo E6, outra variante seria bispo toma H4. Aí seguiria cavalo G7 mate e não capturar a dama. Sempre dá preferência ao mate, que é o ganho de material. Isso é um erro muito comum em partidas de jogadores menos experientes. Ir direto no ganho material, sem perceber às vezes um mate ali bem do lado. Então, depois de cavalo toma E6, restou a opção de F toma E6, e aí o rei ficou muito aberto e preso aqui na ala do rei. Dama H5, rei F8. Agora os dois bispos estão atacados, mas Korchnoi traz a torre para o ataque. Torre C3, ameaçando torre F3. E o Ludovici ainda encontrou aqui torre H7. Mas Korchnoi vai cercando sem dar chance. Dama G6, de novo ameaça com grande força, torre F3. Seguiu torre G7, dama H6. Continuam os dois bispos podendo ser capturados. E o Ludovici capturou o bispo de B5. E aí seguiu torre G3, ganhando a torre, seguindo com ataque. E nessa posição as pretas abandonaram. Então vimos um exemplo de um gambito. Gambito Korchnoi, depois de entregar o peão de D4, ele ganhou tempos na dama e ficou com um jogo bem ativo, com essa ideia de dama A4 para passar em G4. Dama B4 evita momentaneamente, dama C2. Esse talvez tenha sido uma grande imprecisão na partida. H6 foi um lance passivo e deu toda a iniciativa para o Korchnoi, que arrematou brilhantemente. Um momento tático também muito interessante. Esse aqui da cravada em X e depois a conclusão brilhante com cavalo toma G5, rei E8, bispo B5, bispo D7 e cavalo toma E6. Vamos deixar aqui o mate da variante bispo toma H4, cavalo G7. Uma partida extraordinária do eterno veterano Viktor Korchnoi.